Olha, esse projeto, ele é muito bom, principalmente para quem tem problema de depressão, problemas de saúde. Então, eu gostei muito, gostei do espaço, gostei da acolhida. Falar hoje para vocês sobre o nosso trabalho no CCPL agora durante a pandemia. Estamos fazendo atendimento por telefone, acolhimento, orientação psicológica, para acolher todas as famílias dos nossos munícipes de Barueri. Nós estamos orientando aqui no centro comunitário, esclarecendo direitos, auxiliando nos acessos aos benefícios, como auxílio emergencial, entrada no seguro-desemprego, entre outros benefícios, né? Somos a equipe psicossocial do CCPL. Estamos à sua disposição. Não esqueçam de manter o isolamento social.